Estou ao vivo no hitbox.tv/SiriusSan, o link está na descrição. Hoje vai ser maratona de Dead by Daylight para conseguir bastante pontos e se preparar para o próximo monstro que vai sair e próximo personagem para a gente desbloquear os perks deles. Então chega aí, Sam Family, é nóis e seja feliz!